Overdrive. Escolha veículo. Dynamo. Arremeta e acelere para ganhar pontos para a sua equipe. Já! Passar a vida toda sendo um perdedor. E agora? Cadê a Brabeza? Alguém joga essa toalha! Preparar. 3, 2, 1, já! Ei! Ativando. Qual é a sua posição? Você perdeu. Preparar. 3, 2, 1, já!
2, 1. Já! Violento, o veículo parece destruído. Não tô com paciência para essa casca.